Bom, nós chegamos aqui no palácio de Davi. Segundo os relatos bíblicos, foi de seus aposentos que ele viu Batseba se banhar. Exatamente. Quando a gente chega aqui e vê essas escavações arqueológicas que foram feitas por Eilat-Mazar e se encontrou o palácio do rei Davi, a gente pode ver aqui onde o palácio termina, começa a parte de baixo da cidade, a gente vê muitas casas. Ele podia olhar para baixo e ver as casas e, pois, tem uma boa chance de ter sido daqui da onde ele viu Batseba se banhando. Então Davi estaria lá em cima, ela estaria em algum local aqui embaixo, e ele viu ela tomando banho, e aí ele se interessa por ela. E aí começa o que a gente considera aí um dos maiores erros dele, né? Com certeza, quer dizer, ele vê a Batseba, ele quer a ela, não vou dizer que usa a palavra se apaixona, porque às vezes é uma coisa muito física, ele quer a Batseba, e ele ordena que os soldados tragam ele. E ele sabe que ela era casada. Senhor Aitofel, eu tenho a mais pura intenção com a sua neta. Por isso eu peço que me conceda sua bênção. É isso mesmo que você quer, minha querida. Batseba, Urias, ele é um homem de honra. Ele é. E não merece ser enrolado por suas dúvidas. Então pense bem, minha filha. Porque a decisão que você tomar agora não terá mais volta. Eu sei, pai. Sim. Sim, eu quero ficar com Urias. E eu quero me casar com ele. Sendo assim, eu concedo a mão da minha neta para você, Urias. Que vocês se conheçam melhor a cada dia e que muito em breve firmem um compromisso maior diante de Deus. Casada com Urias, que era um dos chefes, um dos generais do exército dele, e ele toma a decisão de, ainda assim, passar a noite, algumas noites, com Batseba, porque Urias estava no campo de batalha, não sabia o que estava acontecendo, e ele decide tomar Batseba. Mas onde é que começa o problema para Davi, pelo menos? Quando Urias volta e Batseba diz, olha, se o meu marido me vê grávida, daqui a alguns meses ele vai saber que o filho não é dele. Então Davi chama Urias, oferece Urias para passar algumas noites em casa, para que ele fique com a esposa, e ele decide dormir do lado de fora de casa, nada acontece, e volta para o campo de batalha. E aí Davi vai, acho que, tomar o grande erro dele, que não é simplesmente tomar a esposa de Urias, e sim ele pega Urias e coloca ele na frente de batalha, no fronte, para que ele morra. E vai ser exatamente isso que acontece, Urias vai morrer, por causa do desejo de Davi por Batseba. Foi, a gente pode dizer, né, que foi um erro atrás do outro, né? Porque quando a gente reflete nesse texto bíblico, diz que Davi tirou um dia de descanso, né? Então imagina, talvez ele já estava acostumado com as batalhas, com as vitórias, então ele decidiu aquele dia, não que descansar seja errado, né? Talvez por uma reflexão ele relaxou ali. E aí nesse momento ele vê ela, né? Nesse momento de descanso ele vê ela. Ele toma a segunda decisão, que a gente pode dizer assim, por impulso, né, de tomá-la, e aí vai um erro atrás do outro, né? Exatamente, quer dizer, Davi matou pessoas antes, quer dizer, ele era um homem de guerra, inclusive Golias, a gente sabe que ele matou, mas era um contexto completamente diferente, eram os inimigos do povo de Israel, Davi estava lutando por Deus. E dessa vez, quando ele mata, ou ordena que Urias seja matado, na realidade ele está matando por uma vontade que ele tinha. E eu acho triste de ouvir essa história, porque Davi até então era um rei ético. Quer dizer, ele fez grandes coisas. Por exemplo, a história de Saul. Quando Saul quer matar a Davi, Saul começa a incomodar, depois a perseguir a Davi, e Davi tem uma chance de matar Saul. E qual a decisão que ele toma?
Ele não mata. Ele não mata, quer dizer, ele poupa a vida de Saul. Mesmo Saul, que se pode dizer se tornou um inimigo dele, ele poupa a vida. Quer dizer, a gente vê tantas histórias éticas do rei Davi, do bom coração que ele tinha no início, mas talvez o trono começou a mudar quem ele era. E aí ele vai tomar essa grande decisão errada de primeiro olhar Batseba tomando banho, porque ele podia ter virado para outro lado. Sim. Quer dizer, ele vê ela, continua olhando, e aí a história, como a gente falou, termina com a morte de Urias e a decadência moral do rei Davi. E aí o que, que acontece depois disso? Porque a gente acompanha a história, quando acompanha a história, Davi passa por muitas situações ruins, não só com ele, mas com seus familiares. E ao mesmo tempo a gente vê que é como se ele soubesse que aquilo for, tudo aquilo que estava acontecendo era uma consequência desse erro. Eu imagino isso também, porque ele destruiu uma família. Ele destruiu a família de Urias e de Batseba. E a família dele começa a desmoronar. A gente consegue ver isso nas páginas da Bíblia. O próprio filho dele, Absalão, que era o primogênito, tenta matar, quer dizer, o próprio filho dele tenta matar ele. Ele tem problema com as esposas, ele tem um problema de sucessão, ele tem uma série de problemas na vida dele, tanto na questão de reinado, mas principalmente questões familiares, e talvez justamente a raiz seja ele destruir outra família, e a família dele então também vai ser destruída. Mas ao mesmo tempo ele reconhece depois desse erro, né? Exatamente, ele reconhece o erro dele, e eu acho interessante que justamente quando ele escolhe um sucessor para o seu reino, o sucessor vai ser Salomão, que é filho de Batseba com o rei Davi. Então, por mais que Davi tenha feito coisas erradas, Salomão vai nascer para a grandeza. Então, quer dizer, eu acho que Deus dá uma nova chance para o rei Davi e permite que a descendência dele continue reinando, e não só qualquer filho dele, o filho dele com Batseba. E essa nova chance também por conta desse arrependimento, né, Aline? Porque a gente vê que ele teve esse momento que ele seguiu o seu coração, vamos dizer assim, mas depois a gente vê que, apesar dele colher os frutos disso, ele não se revolta contra Deus. É como se ele soubesse o que estava acontecendo, né? E seguisse com Deus. É exatamente. Isso. Quer dizer, ele tem altos e baixos na vida dele. Momentos altos próximos a Deus e também momentos muito baixos. E eu acho que ele termina em um momento mais alto. Então, é bonito de ver a segunda, às vezes a terceira, a quarta, a quinta chance que Deus dá a Davi, eu acho que a todos nós. Quando você vem guia as pessoas aqui, conta a história de Davi e Batseba, o que mais te chama a atenção? Eu acho que o que mais me chama a atenção é o lado humano do rei Davi, porque nós temos uma tendência de colocar as pessoas num pedestal e colocar ele como um ídolo, como um grande rei. Claro, ele foi um grande rei, mas ele foi um rei humano. Ele foi escolhido por Deus, ele fez coisas através de Deus, mas ele também tem as suas falhas. E eu acho que se uma pessoa como o rei Davi recebeu tanto amor de Deus e recebeu uma segunda e uma terceira chance, o que isso diz sobre nós? Quer dizer, o amor de Deus incondicional, mesmo com nós sendo humanos. Senhor, por que o Senhor está tão longe? Por que se esconde na hora da angústia? Ele erra, mas é depois ele se levanta, né? Ele não fica preso. Quando ele se arrepende, ele reconhece, ele segue em frente de uma certa forma. Né? Exatamente. Quer dizer, ele segue e, importante que tu falou, arrependimento. Muito obrigada. Muito obrigada, tia. E obrigada a você também por ter ficado aqui com a gente. Eu quero lembrar você de se inscrever no nosso canal, porque toda quinta-feira, às 7 horas da noite, nós teremos episódios novos sobre curiosidades do período dos primeiros reis de Israel, direto daqui, da Terra Santa. Então a gente se vê no próximo episódio. Tchau, tchau. Tchau, tchau.